vice seres humanos, aqui quem fala é o Educoff e galera, a gente tá aqui pra fazer mais um vídeo de Bad Wars. Hoje eu tô aqui com meu amigo Maico e eu vou explicar pra vocês rapidinho como funciona o Bad Wars. Nada mais nada menos, esse Bad Wars é um minigame onde dropa minérios dessa forja e com esses minérios a gente consegue comprar itens aqui no villager, né? O Maico agora nesse momento está indo lá pro meio porque ele quer pegar um pouquinho de, de esmeralda, né? Mas ele fez uma caca, né? Ele devia ter vindo pro, pro meio, por aqui, ó. Oh. Ah, mas aí você, eu, tô, eu tô indo pro meião, Edu mesmo. É um negócio que é esmeralda. Não, mas, mas aqui, aqui você não tá entendendo. Dá pra fazer um caminho duplo. Pelo meio barra diamante, entendeu? Não, mas eu vou dar uma passada aqui e catar todas as esmeraldas, porque acho que esmeralda é mais importante que o Diamond não, na Ou Você não, não entendeu, amigo? A, a ilha do Diamond liga com a do diamante e eu já morri. Tem cara na nossa ilha? Provavelmente vai ir. Ai meu Deus do céu, eu tô voltando. Pera, pera, pera. Eu defendo, eu defendo. Certeza? Eu defendo, eu defendo. Beleza, tá, eu tô com um. <laughs> Não deu. É, acho que eu vi que não deu. <laughs> não deu, Marco Tô vendo. Não deu pra chegar a tempo, mano. Eu tava, tipo, morto. N nem reparei, Edu. Você morreu? Morri, morri, mano. Mas a gente tem, tem salvação ainda. Que que você... Qual que é a salvação? É tipo, matar o cara que tá vindo aqui pra mim, primeiro de tudo, né? Matar o cara que tá vindo aqui pra mim, ó. Edu, você deixou a gente na mão, Edu. Só porque a gente tá sem cama? <laughs> Exatamente, Edu. Eu vim aqui pro meio, e falou, eu defendo. Eu falei, tá? <laughs> Aí você já veio me falar que a cama nossa tá destruída? Mas acontece, amigo. Que time é o nosso, Edu, eu não sei. É o branco, eu acho. É? É mesmo. Mano, o que, que Mas esse é cara tá white. tentando vir pra cá ainda? Ah, deve ser. ele deve gostar de você, eu acho. Edu. Ele não, não vai me matar, ele tá achando que só porque eu tô com, com, com pouco life. Ele vai me matar, ele tá achando que eu sou ruizão. Tá, eu tô voltando pra nossa ilha. Eu tô. Nossa, Edu, eu já tô com as oito, mano, que você falou que eu precisava. Então a gente compra espada e armadura e daí fica boladão, entendeu? É verdade, né? Era, era, era na verdade o que Você deu, é, um, gente... deu um Mi aí? O que acontece é que a gente precisa de oito esmeraldas, gente, pra, pra proteger aqui a nossa cama. Só que a gente não tem mais cama. Os caras estão tá tentando toda hora vir me matar, Maico. Tô aqui, tô aqui, Dudu. Eu tô matando eles toda hora, eles são ruizão, entendeu? O problema é que eles levaram sorte ali e acharam nossa cama protegida. Ó, eu cheguei aqui, Dudu, tô com oito esmeraldas. E aí, o que, que a gente vai fazer? com a armadura ali e já, já vai matar esse cara aqui já. Comprei. Tá, vou. Compre armadura. Vou eliminar ele, que eles estão loucos ainda vir eliminar a gente, ó. Olha lá, ó. Ah, elimina nós aí, seus babaca. Vem, vem, duelo. Não, não, na ponte não, Maico. <laughs> mano, você é muito burro, Maico. Sério, você é muito burro, Maico. Ah, é o Edu, mano, eu não sabia. Você é Edu, muito burro, vai, eu... agora eu tô sozinho aqui, ó, no jogo. É, você faz, faz o jus ao Edu Koffing. Nossa Senhora, velho. Aí, ó... Gente, é, é complicado depender de gente burrinhas, né? Ô, Edu, burrinha é você que deixou nossa ilha ser destruída. Eu fui pro meio buscar a coisa, eu voltei... Ué? Acontece? Erros acontecem. Nossa, pior que eu morri, mano, com oito esmeraldas. Meu Deus do céu. O cara vai ficar voltar rico. Então. Não, mas na verdade ele caiu também no, no buraco, então, tipo, não adiantou nada. Ah, então ele se ferrou também. Ele se ferrou também, ele perdeu tudo. Mas então, esses caras não desistem? Eles, eles são, são famosos são brasileiros. brasileiros. Mano, eles são chato. E lá. Eles vão ganhar por, por insistente, esses caras. Eles são chato, velho. Tá tr... de... A minha ilha regenera, você não tá entendendo? Eu sei, mas que cara é chato, nossa, Aí! <laughs> cara... Tá voltando o outro! É tipo assim, ele morre e ele volta. Aí os caras tem tá lá destruídos. os caras do verde lá eles, eles lá. Deixa, deixa aí, deixa aí, deixa aí. Meu Deus, será é que esse cara é boboca, Edu? <laughs> Meu Deus! não <laughs> desiste, mano! Deixa eu ver como que tá a ilha deles aqui, ó. Ah, acho que ele parou agora, Edu. Agora ele vai ficar no baú aqui. É, isso. parou um pouquinho. Parou um pouquinho? Então demorou. Parou. É a hora de atacar então. Você acha que, Você acha que eu devo atacar ou não devo? Edu, ele está se equipando, ele está pegando ouro e, e... e gold aqui. Dá pra você pegar despercebido aqui, ó. Não, mas não tem picareta, não adianta nada. Pra fazer picareta tem que ter iron. Tem que ter ouro. E pra ter ouro tem que dar upgrade na forja. Isso aí deixou nossa cama ser destruída, né? Então, espera o cara do verde atacar, que os caras do verde saem por trás ali do. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Fica exatamente aí, ó. Deixa eu matar o um menino aqui, ó. <laughs> Esses caras são é muito ruins, velho. Olha lá, os <laughs> caras do verde que eu sozinho. <laughs> da... Ah, mano. Ah, não tá vou depender dos caras, não, Michael. vou voltar pro meio O cara cai na tá ponte sozinho. Edu, aí o cara. Nem relou em mim dessa vez. Mano, esses caras são muito ruins, velho. Olha lá. Olha lá, velho. Olha lá. Nossa, velho. Mano, os caras nascem e morrem nascem e morrem, eu não sei. <laughs> tá voltando de novo, ó. Olha lá. Qual... Olha lá. Tô esperando ver os dois agora. Ah, aí vai vir os dois de uma vez, os dois caem, tá ligado? Olha lá, Edu, tem um te seguindo já. Sério? Tá, tá atrás de você, os dois estão tá atrás de você. Esses caras são. Oi. Ele não desiste, Marco. Mano, esses caras. Ele tá voltando. Vem, aí, que cara, mano. O outro cara sozinho de novo na ponte, Edu. Ativou o rage aqui agora, agora eu tô batendo, tipo, muito rápido. Ah lá, ele tá voltando, Edu. Sério? Ó, ele tá aí na ponte, ó. Ah lá, ele tá escondido Edu, agora. Ele tá achando que ele vai fazer uma estratégia escondida lá. <laughs> Ele, ele se mocou aqui, daí ele falou, nossa, despercebido desse cara agora. É agora que eu pego ele. Mano, que bobão, sério. <coughs> pera aí, pera aí, vai agora. Eu vou fazer um negócio que viu bolado aqui agora. Esse cara tem tá chansaco. Mano, ele tá voltando de novo, Edu Esse cara, qual é o nick dele? É o M. Ele tá, ele tá aí, ele tá na ilha de novo. É lá. É o M Rasmus. É o Rasmus, Edu Rasmus não. Ele é, tá quebrando a ponte olha lá agora. Ah, ele desistiu agora, finalmente. Eu acho que ele cansou de morrer. Acho que cumpriu errado aqui. Ah não, ele foi pro doerá de novo! Olha ele Oxe! Que cara louco, Edu! Oxe! O que tá fazendo a vida dele? Tô seguindo ele aqui, vou ver o que ele vai fazer. Vou, vou ditar aqui o que tá fazendo, o Rasmus. Tá indo buscar esmeralda, Edu. Rasmus? Rasmus tá indo buscar esmeralda aqui. E aí, Rasmus? Acho que eu vou pra ilha é deles, Maiko. Ponte! Voltou. É Voltou, vou lá na ilha do Rasmus. Rasmus... <laughs> Os Rasmus tá aqui, Edu. Ele tá pegando esmeralda, tá ficando forte. Nossa, ele deu bola de fogo em mim. Qual? O amigo do, do Rasmus? Sim. É. E pelo jeito ele deu a calpa pro Rasmus. O Rasmus tá voltando, Edu. Ixi, ferrou. Não, ele tá pegando esmeralda ainda, ele é bobão. Vou matar, matar o amigo do Rasmus. Se você matar o amigo dos Rasmus aí, você consegue te destruir. Vou matar o amigo do Rasmus agora. <laughs> Rasmus. Vou matar o amigo que... do... Se liga, Macola, Eu tenho a proteção. Zodibu, Edu. Mata o Zodibu. O Zodibu vai morrer. Ah, é só, só destruído. Relaxa. Acabei pra eles. O Rasmus tá lá no meio. Pilantrinha? Meu Deus do céu, não tô aguentando mais esse cara. Olha o gole, o gole vai derrotar ele. Pronto. Pega. Pronto. O Cabe. Rasmus tá no meio, Olha ele lá, pegando esmeralda. Se você matar ele, você vai catar umas 50 esmeraldas. Eu não tô zoando, ele catou muita. O cara do Rasmus, ele vai voltar pra ele, e voltar aqui esperando qual é o gole. Ele não tá na ilha, ele tá no meio, ele continua no meio. Ele se escondeu agora, do atrás de uma árvore. <laughs> É, que eu... Sério? O que ele vai fazer dentro do velho? Eu não sei, velho. Ele tá escondido aqui, Edu. E do vou... cara do verde tá indo te derrotar, Edu. Sério? O Iron Golem tá matando ele. Ele matou o Iron Golem. Relaxa. Oi, Edu, se eu fosse assim, eu, derrotava o Rasmus. Ele deve ter no mínimo umas 12 esmeraldas. Eu não tô brincando. Mas qual Eu preciso dar upgrade aqui na minha espada agora. Não tem como. Tem, Edu. Rasmus? Cadê o Rasmus? Se você for pro meio, você derrota ele. No meio, Edu, lá em cima. Ele tá sozinho andando, pegando uma esmeralda. Tá, deixa eu só pegar então aqui mais uns Iron. Ele tá de olho em você agora, Edu. Onde é que ele tá? Ó, ele tá na, perto da ilha, na ponte da ilha dele. Pera que o verde ele, tá vindo. É, ele tá em, em cima do verde, Edu. Pera, relaxa. Tá vendo verde? Ele tá em cima do verde. Tô vendo, tô vendo. Ele tá analisando aqui, Edu. Ele vai pular na ponte dele ele tá fazendo as contas aqui, os cálculos. Rasmussen. Tá fazendo os cálculos? Ele tá fazendo cálculo pra ver onde ele vai pular. Então o ideal, o ideal é para ir pra, pra, pra ele lá, né? É, ó, ó. Ele vai pular, Edu, na ponte branca, eu acho. Ah não, ele vai morrer aqui pro cinza. Ele vai morrer, perder tudo! Mano, eu não tô entendendo o que o Rasmus tá fazendo, velho. O cara do Cinza vai matar ele, ele tá calculando. Ah, ele calculou, Edu. ele pulou na ilha dele, ele vai comprar as coisas. Você não pode deixar lá. Vai lá derrotar ele, você cata tudo. Tô chegando, tô chegando. Só aí. Ele tá comprando, Edu. Ai, meu Deus do céu, ele vai comprar tempo. Ele comprou a espada. Não vai adiantar. Mata. Boa. Quantas esmeralda? Quatro, quatro, quatro! Vou comprando uma tá espada? A Já compra. Ai, meu Deus não sei se eu compro espada, se eu só vou lá em cima e pego compra. mais. Compre, compra espada, compra espada. Aqui ratinho deles. Compra espada, compra espada? Compra, compra espada, Edu. Tem uns caras do, do, do cinza aqui, ó. O cinza tá aqui no meio. Beleza. Mano, consegui comprar espadona, mas cola, agora dá pra dar, o, dar o upgrade na armadura. Pô, agora é só dar o upgrade na armadura e começar a achar sim, Edu? Nossa senhora, vai ser difícil, mas cola, sem, sem cama. Faz nada, Edu, é de boa. Relaxa então, relaxa. Nossa, tem vou... uma ilhas aqui que tem muito diamond, do perdido, mano. Eu imagino, mas a gente não, não pode cair no lá. É, eu sei, mas tem. Deixa eu ver que eu tenho mais três aqui. Dá pra derrotar esses cinze, Edu. Os caras não tão tão fortes. Olha, eles estão com armadura de couro ainda. Tá, eu vou, eu vou lá pegar a esmeralda, então. Rasmus já era. O Rasmus tá morto, já era o Rasmus. <laughs> Ô, os caras não desistiam, Mike, sério. Nossa, o Rasmus foi chato, hein, mano. Não saía da ilha. Olha, Edu, tá vendo os caras dos cinzas ali? Ó, eles colocaram água agora na proteção deles, mas eles estão bem fracos. Eu não, eu, não, eu não posso ir pra lá agora porque eu vou morrer. Eu preciso de armadura, pelo menos. Ah, então pega aí. São seis, né? O, o, a Esmeralda tá level 1 ainda, a gente não deu nem tempo de dar upgrade. A gente já morreu já. Você foi na ponte? Você é louco? Ó, oh, Edu, não me critica. Foi culpa sua de derrotar o nosso ovo ali. Qual que é minha? ele mesmo? É branco mesmo, né? É branco. Mas esquece mas aí, por que você vai voltar lá na branca? Ué, pra comprar coisas? Ué? Ah, não precisa disso, não. Ixi, tem um cara vindo aqui. Cuidado. Tem um cara vindo aqui. Quem tá vindo? Não o sei. Vermelho, Edu. É, Ó, ele tem armadura e espada de pedra. Nossa, ele retrucou o negócio ali, você viu? Esse cara é louco. Relaxa. Relaxa que eu tenho o Seu Zé aqui comigo. Você mata o Seu Zé. Nossa, é, é o, seu Zé. <laughs> o Seu Zé tá aqui presente em todas as batalhas. Famoso. Feito pra... Famoso Seu Zé. Aí, Edu, a ilha... Nossa, tem um cara do azul atrás de você. O seu Zé tá seguindo ele, Edu. Relaxa, qualquer coisa eu vou perto do Seu Zé. Aqui, ó o Seu Zé tá atrás do cara do azul aqui. Ó. Tô indo lá, tô indo lá. Tem um verde atrás de você, Edu! Vai morrer! Relaxa! Tô sob controle. Ele pulou atrás, ele tá atrás de você, ele, ele pulou. Ele perdeu o lar também, a diferença é que eu tenho maçã Nossa, e tenho espada tá de, de diamante, e ele não. Edu, deixa eu ver essa verde, mano, deixa eu ver. Aqui, Edu, tá com essa verde. Ah, ele tá sem cama. Ixi, eu quero a minha ilha, Marco. Ah, é na sua ilha que eles estão, Edu? Uhum. Aham. Esqueci, filha da mãe. A verde tá desprotegida, Edu. Tá, mas não tem eu... ninguém na verde. Como que eu vou lá? Deixa eu ver se eles têm cama. Oxi, eles não têm cama? Por que que tá... Oxi. Edu, mas se eles não tem campo por aí que tá o, o Vzinho ali no negócio deles? Oxe, tá bugado. Calma aí, calma aí. Não, deixa eu ver. Ah, não, eles têm cama assim, Edu. Eles têm cama. vendo é. aqui. E tá desprotegida a ilha deles, Edu. Não tem ninguém. Só que é que tá, não tem nenhuma ligação no verde. Eles ligaram pra amarela, derrotaram a amarela. Aí da amarela eles foram pro meio. Então, você tem que ir pra amarela, entendeu? E depois ir pra verde. Mas Nossa. aí você vai ficar de boa. É impossível. Não, é facinho. Ele tá lá ainda na minha ilha? Não, agora ele tá na amarela aqui, ó. Deixa ele tá o lá outro. ainda, mas eu é não o consigo outro... Um do verde tá na sua e o outro tá na amarela, Edu. Vai na amarela. Vai na amarela, mata o cara da... que tá na verde agora Pera, e destrói o do verde. fazer uma embolada aqui, ó. E vou comprar minha é, armadura. É, aí mesmo, aí mesmo. Agora você vai pra amarela. Peço pra comprar a armadura, calma. Demorou. Você compra a armadura, Edu, e segue da verde, entendeu? Aí você vai pra amarela, mata o cara e derrota. Porque tem um lá na nossa ilha. Ele tá voltando, Edu. Ele tá na ponte. Tá do seu lado. Filho da mãe. Ah, ele vai voltar pra dele. deles, que é complicado. É, voltou agora. Tá, ele tá com o diamante. Pelo menos dá pra dar upgrade de Protection 3 na minha armadura. É, dá upgrade na armadura. você vai querer dar na Forja, igual sempre. Essa forge Pô, não mas a Forja é importante porque daí eu consegui. Ele... Não discute comigo, a Forja não presta. Você vai ter que seguir minha estratégia. A Forja é importante. Ido, importante. Você deixou de destruir nosso ovo, o por... oh, nosso ovo, na nossa cama, por causa da sua Forja. Essa Forja é só, só empecilho. Mano, a Forja é importante porque ela dá esmeralda depois, Michael. Tá, ah, e por que você quer esmeralda agora? Ué, pra comprar enderpeelpo na ilha dos outros? Ah, não precisa disso não, vai na a pé mesmo. A pé, eu vou morrer? Não vai, dá o cara do verde vindo de novo pra cima do céu. Esse cara é chato, mano. Tá ali na ponte, ó. Vou pra minha ilha. Vai, tacou o bichinho aqui, ó. Ó, ele tá voltando, Edu. Ele pegou. Nossa, tá vindo os dois do verde, Edu. Se você der uma despistada neles, Edu, ó, oh, despista isso aí mesmo, Edu. Agora vai pro meio ah. e pega. A... Vai pra ele amarela. Sim, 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 já saquei. Isso, tá os dois, Edu, na sua ilha. Ilha amarela, cadê a ilha amarela? É, ilha amarela, ilha amarela. Tá oposta a nossa. É ali, aquela ali reto? É, amarela, mano, você não tá vendo? Mano, eu sou o Daltônico, esqueceu. Eu não tô te vendo, Edu. Perdi a visão sul. Eu sou Daltônico, besta. Tá, eu, eu, eu não sei, Edu. A amarela do lado daquela tá azul que nós é destruir os caras, entendeu? Tem o cara Essa tá é a verde. Cadê Onde você tá? Não tem como clicar no meu nome? é, essa é a verde, Edu. Essa é a verde. Pula nessa ponte aí embaixo, ó. Essa ponte aí embaixo mesmo. Pula, vai lá e destrói. O cara tá voltando pra ilha, lá. Como que eu vou pular isso aqui? Você tem que pular na ponte aí, ir lá e. Aí você tem que ir na verde, Edu. Aí na, na do lado, entendeu? Na esquerda dessa daí. Ah, entendi, entendi. Na esquerda, agora você corre pra ponte amarela, vai lá e destrói. O cara tá atrás de você, dá tempo de você ir lá e destruir. Vai. Será que não vale a pena eu matar ele? Não, não, vai, vai, vai. Pode ir. Relaxa, Macor, que eu tenho um plano. Ah, não, Edu, ele tava parado. Eu tenho um plano. É, ah, ele morreu. Agora ele vai voltar lá pra ele, entendeu? Isso que é ruim. Relaxa que eu tenho dois aerogólios aqui do bom. Tá, então volta lá e destrói. Ele só tem a proteção de coisa. Ele tá te esperando. Aí ele aí, ó. Tá atrás de você. Tá atrás de você, Edu. Relaxa, só matar ele. Beleza, beleza. Matei. Quanto tempo que é pra cinco segundos? Cinco o cara segundos. jogou enderpeel, Edu. Nossa, o cara jogou enderpeel. Ele vai te ajudar aí, ó. O cara do verde. O vermelho destruiu. Olha o cara do vermelho ligeiro. Pera aí, deixa eu aqui. É o cara do vermelho, Edu. O cara do vermelho vai destruir, relaxa. Fica matando esse cara que o cara do vermelho destrói. Tá, vou matar aqui o verde. Beleza. Olha ah lá, o cara do vermelho vai destruir. Vai! Vermelho, destrói! Não tá destruindo? Não, o vermelho ali, ó. Tá do seu lado. Então só você. Só eu, então. É, o cara não quer? Só eu, então. Pronto. Destruiu. Destruí. Sou verdinho que vai embora. E o outro verde tá indo pra ilha também, Edu. Tem um cara do vermelho atrás de você. Relaxa, relaxa. Machado e tudo. É bom você matar esse cara, Edu, que vai perder bastante coisa. Olha ele aí, ó. E o verde tá atrás de você, Edu. Matei? verde, atrás de você. Pronto. Boa, já era. Moleque, verde eliminado com sucesso. Adorei. Vou finalizar agora aqui. Ó, oh, o vermelho ainda tem, Edu, mas tem um Iron Wall em cima do negócio deles, tá difícil atacar esse vermelho. E o Gray, Edu, É a vermelha e o cinza. Tá um do lado do outro. Eles mas faltam. acho que a vermelha tá mais vulnerável. Entendi. Então ele tem. Ele tem, tem então. A do, não, a do vermelho tá mais vulnerável, porque não tem água, entendeu? No negócio deles. Hum. Mas a do cinza. Ah, o cinza tá atacar o vermelho, Edu. Opa, boa! Boa. Agora é hora, agora é hora, você tem que ir lá. Moça. Não, não posso, não posso. Não posso agora, Michola. O que você tá fazendo? Tenho que dar upgrade na Forja. Nossa. Ah, o Edu! Para com essa Forja, Edu. Você viu que isso não dá certo. <laughs> Edu! Relaxa que eu tô brincando, tô brincando. Eu, para só preciso, eu preciso voltar pra minha ilha aqui, mano. Eu preciso voltar pra minha ilha. Pra quê? Pra, pra dar upgrade na Forja? Pra dar upgrade na Forja, sério. Edu, desiste dessa Forja, velho. A Forja não é boa. A Forja não é boa! Meu Golem tá aqui em cima ainda? Vê. Não, tiozinho. Eu tinha que matar ele. Por okay. quê? Porque senão eu não posso invocar outro. Tá, ele tá aqui em cima, ele tá. Tá stealth. Na frente da. Da ilha vermelha, na frente. Tá stealth. Ali ó. Só ir seguir aí, Edu. Seguir nesse curso aí. Tô seguindo esse curso. Olha ele. ele aqui, ó. Ah, não vou conseguir matar ele. Como não? Não tem como eu matar ele, visto. Tem que, tipo, Oi. empurrar a é, é, tio. é o tiozinho Edu. Não, se vi, não mata ele, não, por favor. Não, ele ajudou bastante, mas tá na hora de eu invocar uma. Não, Edu. Ali. Não, Edu. Tá na hora de voltar a mão deles. Você acha isso certo? O cara desconectou, Edu, da Grey! Nossa, você que tá susto, mano! Um? Tem só um agora, Edu, da cinza. Calma, Michael, eu vou, eu vou ter que voltar pra minha ilha. Cadê a branca? Nossa, Edu, você é daltônico o mesmo, né? eu tenho que ficar te guiando, mano. Que cara cego, É que eu não vi cego. mesmo. Você é cego? Eu não vi! A branca é aí, ó, reto. Cadê, cadê? Aqui, ó. Hoje encerra é a ponte, igual eu, Calembário? Não, mas você foi burrice, é, Michael, sério. Edu, não é burrice. É burrice suprema. Não sabia que ia acontecer isso. Tá, tranquilo. Sim. Deixa eu pegar o um diamantes aqui, ó. Para dar upgrade na forja. Não vou falar mais nada, eu juro. Vou ficar quieto. Não posso dar upgrade na forja mais? Para com essa forja que não empresta esse negócio. Você já viu que é inútil? Não, que o Forja é bom? É, muito bom, né? Quando você tava lá dando upgrade um na sua forja, o cara destruiu nossa cama. Enquanto destruiu nossa cama, tá buscando oito da... esmeraldas lá no meio pra proteger a cama. E você esperou morrer, aí eu morri, e aí ferrou tudo. Culpa sua, por causa da sua forja. Você morreu porque você foi tontão e foi em cima. Foi a sua forja e você. Não foi a minha forja. Falta um diamante pra dar upgrade na forja. <laughs> Agora eu vou dar upgrade um na forja. Não, Edu, forja não. <laughs> tô zoando, que eu vou dar upgrade aqui na armadura, vai ficar Protect ah, 4, bom. boladão, é. reforçado de arma da bruta. Agora eu vou comprar mais um gole aqui pra nós, vou comprar umas maçãs, vou comprar umas TNT aqui, duas enderpeel porque é bom, entendeu? E vou dar upgrade na forja. Ô, <laughs> oh, qual o problema de eu dar upgrade na minha forja? Para com essa forja, Edu, não é bom. Tá, vou comprar uma, uma poção de speed aqui também. Ó, Edu, analisando aqui o esquema aqui, deixa eu ver como tá a guerra entre o vermelho e o cinza. Ó, tem um... Os dois caras, pelo jeito, não tá FK não, não tá não. A vermelha acho que vai ser mais difícil, Edu, porque agora na cinza tem só um cara, o outro desconectou, entendeu? Entendi, entendi. Vou comprar umas bolas de fogo então aqui, ó. Bola ó, de fogo. Edu, se eu fosse você, eu atacaria a cinza, porque os caras do vermelho estão em dois, entendeu? Então, mas se eu conseguir matar o do vermelho, acabou pra eles, entendeu? Não, sim, mas... Esse é o problema, né? Os caras do vermelho estão tá em cima do objetivo deles. Como tem, você vai matar? Tem água no deles? Não, do vermelho não. Do então é o do tem. vermelho que eu tenho que derrotar. Então vai no do vermelho, é, você confia. Mas tem Iron Golem, proteção monstro em cima, com obsidian e tudo. Você vai se ferrar aqui. Então eu posso fazer assim, quer ver? Se liga. Onde que é o vermelho, o problema? É, o problema aqui tá sendo... Eu acho que o vermelho vai ser o mais difícil. Mano, se eu morrer pra isso, eu vou ficar muito bolado, sério. Porque o do cinza só tem um, entendeu? Então o vermelho é são dois. Se eu morrer pra isso, eu vou ficar muito bolado. Caramba. Cadê você? Onde você tá? Cadê o vermelho? Aí, é ó. Difícil? É aí mesmo, Edu. É isso aí mesmo. Você sabe ver o vermelho ou você é daltônico pro Eu vermelho? Eu sei também. ver o vermelho, sei ver o vermelho. Tá ah, bom. Tem Arongóleon um deles? Tem, tem um Arongóleon na pontinha lá. Pô, oh, derrotou. E agora? Ó, agora não tem mais. Mas esse negócio não quebra, Edu. Só quebra a lã, né? Mas tira life. Entendeu? Então tá, ó. Você pode ir lá derrotar eles, Edu. Ó, tem um fazendo ponte, Edu, marcando. Ah não, os dois tá junto. Tão do lado do outro. Tão do lado do outro? Olha ah lá, tá vendo? Mata... Nossa, é isso, Edu? Já vai direto pra destruição. Não, não, não mata eles não, Edu. Destrói. O tá se matando lá com a Arangolin. Destrói, destrói. Calma. O cinza tá indo aí, Edu. Nasceu os dois, nasceu os dois nas suas costas. Ferrou, ferrou. Nossa, agora ferrou. Vou ter que pular aqui. O cinza senhor tá indo, Edu. O cinza tá indo te ajudar. Calma, eu espero o cinza. O cinza <laughs> chegou, Edu. O cinza fugiu tudo. Uh! Destruíram. Ai, travei! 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 Não! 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 Não eu morri, travado. Eu vi isso, Edu, que triste. É que o servidor ele trava de vez em quando, mano. Nossa, Edu, tipo, a cama. Ah, o cinza pelo menos destruiu a cama dos caras. Mano, eu morri de, de. Nossa, que raiva, velho. Nossa, o servidor trollou. Sério, sério, Michael. É a segunda vez. No vídeo passado que eu fiz de Bad Wars, um admin me bateu assim. Eu morri na ponte. Por que a bateu? Aí agora o servidor trava. Não sei o <laughs> que acontece <laughs> com esse jogo. É sério, é sério, é sério. <laughs> é sério, é, eu tenho azar nesse Vedor, sério. <laughs> o Adem falou assim: Nossa, do copo, meu dia eu, eu, eu bati nele na ponte. Mano, olha isso. Ó, dava pra enganar, mano. Fácil. Nossa, Dávido, o Cinza tava te ajudando, ele destruiu tudo, Edu. Aí a cama ficou espalhada. Eu explota. tentei tacar Enderpeel mas não funcionou. Nossa, quase, então. Faltou muito pouco, velho. Nossa. Nossa, que raiva, velho. Mas pelo menos a gente conseguiu. Eu, eu tenho muito azar nesse jogo, sério. Sério, vendo? gente. Eu tenho muito azar. Mas sabe o que é, Edu? É culpa da sua forja. Toda vez que você fala esse negócio de forja, a gente perde. Não, Essa... que forja o quê? Gente, eu tô indo é... embora agora. Esquece o que o Mike tá falando. Forja é importante. Ó. Tá travando o jogo. Tá travando pra caramba. Mas fazer o quê, né? O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!